Episódio pessoal, aqui é o Matinês para mais um vídeo. Bem pessoal, bem de Hoje vou fazer aqui uh, um vídeo de atualização, ok? E onde basicamente vou estar vos a falar sobre o um monitor, o BenQ Zoe uh, onde eu tenho neste momento cerca de 66 euros e 39 ok? Aqui de fundo estão uh, a ver um monitor. Uh, que é uma imagem só uma ilustrativa que fui buscar à net para vocês verem, digamos assim. Uh, como é que é o monitor, bem basicamente é esse monitor que eu quero ir buscar uh, Não sei se no próximo mês, não no próximo mês, não é no próximo mês é no próxima semana, no próximo fim de semana Se já o tenho, se não o tenho, ok, pronto Basicamente é este monitor que eu quero ir buscar O monitor Benq Zoe de 24 polegadas, ok uh, Como vocês podem ver epá, O monitor é, é bom, ok, é bom uh, Para o gaming é um, um MS também, uh, e como vocês sabem, eu estou desde dezembro aqui a tentar juntar dinheiro para o ir pescar. E é isso que eu vou tentar fazer, pessoal. Vou tentar juntar o máximo que puder. Agora também no final do mês. Uh, pá, um gajo recebe dinheiro. Não sei se é o total que eu consiga para ir pescar. Se não é. Depois eu logo faço as contas. Se dá, se não dá. E tenho aqui uma merda de um cabelo. Pois Eu tenho o golfo que está frio. <laughs> uh, mas pronto, não sei se irei conseguir ir pescar, se não irei conseguir pescar. Se conseguir ir pescar. No próximo fim de semana, então, irei, digamos assim, fazer um vídeo de update ao meu setup, uh, que é para vos mostrar o novo monitor, ok? Se não, pá, temos que esperar para o próximo mês, ok? Uh, é isso, é isso mesmo que eu vos queria falar, porque como vocês sabem, faço sempre isto, digamos assim, uh, de mês a mês, vá, para interagir com, pá, com vocês, né, e para dizer também ao pessoal que doou, Uh, que o dinheiro está a ser guardado, ok, uh, para comprar o um monitor, o BenQ Zoe Portanto, pessoal, uh, isto vai ser o objetivo uh, Se tu, às vezes, este vídeo quiseres ajudar, tem sempre os links na descrição para doação. Uh, pa, nem que seja um euro. Tudo, tudo vai ser junto para o um monitor, ok? Bem, vou ficar por aqui, pessoal. Hoje vai ser um vídeo uh, que eu decidi fazer, quando me mostraram este canal, eu decidi fazer, a falar sobre este canal. Um, que eu acho que merece, ok? Eu acho que merece. Mas pronto, vou ficar por aqui. Já sabem que vai haver um videozinho hoje também, mais um no canal, hoje vamos ter quatro. <laughs> uh, vou ficar por aqui, um forte, um forte a todos e tchau, tchau!